Ah, exatamente a pessoa que eu esperava ver. Ao comparar os fragmentos da tabuleta com outras pedras da região, acredito que encontrei sua origem. Mas sei que você acabou de voltar do norte. Se for verdade que todos os piratas se tornaram perdidos, então você viu algo parecido com a tabuleta? É difícil dizer com certeza, mas é possível que venha do mesmo lugar. As ruínas anciãs de Caladan, na Floresta Oriental. Caladan. E na verdade, todas as ruínas de Eternum estão envoltas em séculos, se não milênios, de mistérios insolúveis. É claro. E você é uma pessoa mais adequada do que eu. Mas antes de ir, deixe-me contar o que sabemos sobre os anciões que... As ruínas de Eternum contam a história de uma civilização magnífica que dominou a ilha no passado. Seus arquitetos, os anciões, descobriram, ou quem sabe criaram, a energia que chamamos de Azoth. Nos milênios que se seguiram, a humanidade veio de inúmeras culturas pré-históricas. Suméria, chinesa, egípcia e várias. Eles foram chamados para explorar o mar, convocados pelos anciões para esta ilha. Esses primeiros a chegar cultuavam os anciões como a deuses. Trabalharam sob a orientação dos anciões, construindo centenas de monumentos e torres. Mas a natureza selvagem da humanidade não era domesticável. Guerras eclodiram, e em meio ao caos, a corrupção surgiu pela primeira vez. Para combater essa nova ameaça, os anciões imbuíram alguns escolhidos com dádivas. Esses heróis receberam poderes monumentais e vida eterna. As guerras duraram séculos e os anciões abençoaram exércitos inteiros. Mas a maioria dos receptáculos humanos tornaram-se guerreiros esqueléticos e irracionais. Essas guerras terminaram há milênios. E os anciões desapareceram. Mas seus guardiões assombrados ainda protegem as ruínas. Alheios ao fato de que sua causa já perdeu o significado há muito tempo. Agora você sabe por que a maioria dos habitantes de Eternum evita ruínas a todo custo. Eu mesma só visitei Caladan uma vez. Mas se quisermos encontrar respostas, é lá que elas estarão. Você é uma alma corajosa, mas não vá muito fundo. Existem perigos indescritíveis lá embaixo. Atenha-se à superfície, que é a origem da nossa tabuleta. Vá, agora! Ora, ora, a Cavaleira Regente mandou você de novo. Suponho que com um recado desta vez. Estou curioso, o que merece tanta atenção urgente quando o dever de Jay como regente está terminando? A Cavaleira Regente não devia estar cuidando de assuntos que não pode revelar ao povo. Não concorda? Não. Sou ministro de Prydwen desde antes dela ter nascido. Devia ser informado sobre esse assunto. Você presume demais, pajem. Apenas desejo transmitir qualquer assunto urgente ao verdadeiro herdeiro quando ele chegar. Guarde seus segredos, mas saiba que toda Prydwen estará unida como nunca para honrar a linhagem real. Nada mais importa.
Sou grata por ter encontrado você, jovem. Temo ter deixado passar algumas pistas adicionais sobre os fragmentos. Vim atrás de você imediatamente. Mas antes de continuar a falar, você encontrou alguma coisa digna de nota nas ruínas de Caladan? Qualquer Lochner? Aqui? Estudando as ruínas? Ora, mas isso não faz o menor sentido. Deixe-me ver essas anotações que você encontrou. Essas anotações são... muito preocupantes. É difícil dizer exatamente o que Lochner pretende conseguir, mas não parece ser para o bem de Prydwen. Sim, isso é evidente. Mas não podemos partir ainda. Em meu estudo mais aprofundado dos fragmentos, vi novas pistas. A tabuleta não é de Caladan, mas sim de Antares. Sei que já pedi muito de você e ofereci péssimas instruções, mas Antares fica perto. Eu imploro, por favor, investigue antes de voltarmos para Prydwen. Seja lá o que encontre, volte e então retornaremos a Prydwen. Informaremos a Cavaleira Regente e confrontaremos Lochner. Eu espero aqui. Vá logo.
Sua amiga Grace veio com notícias terríveis de Prydwen. Mas primeiro, você precisa me contar o que encontrou. Mais alguma pista sobre os planos de Lochner? É isso que aquele imbecil estava tramando? É mais perturbador do que até eu imaginei. Mas isso pode explicar o que aconteceu em Prydwen. A Cavaleira Regente foi confrontar o ministro e, em vez disso, encontrou ele liderando uma multidão no sul para dar as boas-vindas ao verdadeiro herdeiro. Isso já não é tão estranho. Se Gawain já chegou, isso faz sentido. Talvez isso seja um mal-entendido e Lochner esteja simplesmente tentando levar os perdidos para longe. Acha que tem sabedoria? Esqueça seus pergaminhos e veja o comportamento do homem. Até a Cavaleira Regente sabe que Lochner enlouqueceu e, acredite, ela não está feliz. Não sei se ela está pensando tão à frente ainda. Ela simplesmente montou no cavalo e partiu, gritando para eu procurar por você e depois encontrá-la nas fazendas Predu. Ah, então ela está esperando uma luta. Vou procurar Sir Persila, uma colega cavaleira e confidente que não vem a Prydwen há muitas luas. Isso é sério. Embora meus pergaminhos não tenham todas as respostas, talvez eu encontre uma maneira de neutralizar essa feitiçaria que Lochner quer usar. Eu deveria voltar para a vila. Certo. Se Sir Gawain não chegar logo, talvez não reste um reino para ele governar. Espero que tudo isso comece a fazer sentido logo. A Cavaleira Regente me pediu para explorar as fazendas do leste no caminho. Então vou marcar a casa da Sir Persila no seu mapa e te encontro lá. Boa sorte para nós dois.